Vamos continuar a ver exemplos da aplicação do link, neste caso para falarmos mais concretamente dos operadores de ordenação. Nos vídeos anteriores temos estado então a testar o link com algumas coleções que foram inseridas diretamente na nossa aplicação. E verificamos, por exemplo, que quer no caso dos números, quer no caso da lista de nomes, nós não temos esses valores inseridos de forma alfabética, de forma ordenada. Ora, o link é uma fantástica ferramenta ou tecnologia para podermos ordenar listas de valores. E ordená-las até de forma criteriosa, obviamente. Para isso, vamos utilizar um mecanismo de ordenação que é o Order By. O Order By vai ser inserido no interior da instrução de link para que o instrumento Select, de projeção, nos possa devolver já os elementos todos organizados, por ordem ascendente ou por ordem descendente. Vamos verificar então como é que nós podemos ordenar por ordem ascendente, neste caso, por exemplo, aqui a coleção de números. Okay? Temos aqui os números todos alternados. Vamos então pedir ao link que nos devolva os números ordenados por ordem crescente. Então vamos fazer simplesmente o seguinte. Var números é igual a from número in lista números, não é alunos, mas sim números. E agora vamos colocar aqui não a cláusula, poderíamos colocar uma cláusula where, uma condição qualquer, mas não. Antes do select, já vamos saber que temos o select número, nós vamos colocar aqui o order by. E o order by será order by número. Em seguida, vamos apresentar os resultados. For each int número in números, lista.items.add número. E vamos então verificar o que é que acontece. Se nós não tivermos então aqui os resultados ou a query feita desta forma, o que iria acontecer era a apresentação do 14, 16, 8, 13, 3, etc, etc. Por esta ordem crescente. Ora, neste caso concreto, utilizando o link, nós vamos ter então um resultado diferente. Reparem, cá está a lista ordenada, uma vez que utilizámos então aqui esta instrução order by. Obviamente que podemos utilizar o mesmo tipo de mecanismo para organizar não os números, mas sim os nomes. Neste caso, var turma é igual, por exemplo, from aluno in CL, ou melhor, lista alunos, order by aluno.nome, select aluno. Isto é, ele vai organizar todos os alunos da turma pelo seu nome. E nesta circunstância, se eu aqui colocar for each CL alunos aluno in turma lista.items.add aluno.nome. Ok? Vamos apenas apresentar o nome do aluno. E neste caso concreto, vamos ter aqui os nomes organizados. Eles já estavam organizados por ordem alfabética, uma vez que eu deliberadamente atribuí os nomes por ordem, para que eles ficassem com essa orientação. De qualquer das formas, se os nomes não estivessem organizados por ordem alfabética, este mecanismo não só iria organizar os alunos ordenados pelo nome, mas também ordenados por tudo o que está de resto, isto é, pelo número, etc. Portanto, ficam associados aqui ao aluno todos os resultados provenientes desta query aqui. Ora, eu posso, por exemplo, selecionar por ordem de número apenas where aluno.sexo é igual a masculino. E nesta circunstância, o igual terá que ser, obviamente, com dois sinais de igual. Nesta circunstância, apenas me vão ser devolvidos os alunos organizados por ordem alfabética, mas que sejam... Ops, há aqui um erro. Ok, where aluno.sexo é igual a masculino. Vamos trocar aqui. Vamos executar. E cá está.
apenas me são apresentados os rapazes da turma. Se eu quiser, obviamente, transformar para feminino, vamos ter aqui então as raparigas da nossa turma. Vamos, no entanto, ver ainda o seguinte. Vou retirar daqui a cláusula, vou ainda manter-me aqui nos alunos e vou, por exemplo, criar aqui o seguinte. Vamos imaginar que eu quero organizar os alunos por ordem crescente, mas tendo em conta como critério o comprimento ou o número de letras que o nome de cada um deles contém. É óbvio que aqui na minha coleção eu tenho alunos para os mais variados nomes. Ana Carolina, Bernardo José. Ora, se nós formos a verificar aqui, Cristina Marques contém mais letras do que, por exemplo, Ana Carolina. Ora, se eu quiser apresentar aqui os alunos, mas organizados de forma a que o critério seja o comprimento do nome, então eu posso simplesmente colocar aqui ponto length. E o que é que acontece aqui? Ele vai verificar que o critério para a ordenação crescente dos alunos vai ser o número de letras contidas no próprio nome. Claro que depois o nome vai ser apresentado aqui. Ora, eu para ter a certeza de que este critério de ordenação foi usado corretamente, vou aqui apresentar o seguinte: mais, vou colocar aqui uma concatenação, mais aluno.nome.length. E depois mais este campo assim. O que é que eu vou estar aqui a apresentar? De facto, verificar aqui na apresentação se está associado ao nome do aluno o tamanho em termos de número de caracteres que compõem o seu nome. Vamos aqui apresentar esse resultado, executar e cá está. O nome mais curto é Tomé Costa, que tem apenas 10 caracteres, e vai depois por aqui abaixo até ao Rogério Fernandes, que é o nome mais extenso, que tem 17 caracteres. E portanto, vejam como é que, utilizando aqui estas expressões dentro das queries, das instruções de link, nós poderemos filtrar, preparar, é o termo mais correto, preparar a informação para depois a podermos processar, seja para apresentar ou seja então para fazer cálculos. Perguntar-me-ão a esta altura o seguinte: então eu tenho o ordered by ascendente por defeito. E se eu quiser colocar descendente, isto é, organizar, por exemplo, os nomes da minha turma de cima para baixo. Bom, é muito fácil. Bastará para isso que eu coloque à frente aqui do aluno, portanto, vamos ordenar aluno.nome descending, ok? Isto é, ordenar por nome do aluno, mas de forma descendente. Por defeito, aqui estaria ascending, ok? Não temos necessidade de o colocar ascending, que significa ascendente. Vamos colocar descending. E neste caso concreto, vamos retirar daqui esta concatenação que não é necessária. Nós vamos ter, à partida, se estiver tudo correto, os alunos da nossa turma organizados por ordem descendente em termos alfabéticos. O mesmo, obviamente, irá acontecer para os números ou para as coleções que contêm números. Vamos, contudo, verificar aqui ou procurar entender como é que isto se processa, por exemplo, quando utilizamos a instrução lambda. Ora, se eu quisesse, por exemplo, criar aqui, no caso dos produtos, e vamos aqui complicar porque eu quero misturar também os diferentes tipos de coleções. Neste caso, vamos utilizar os produtos. Ora, os produtos é do tipo dictionary. E o dicionário tem então um key value pair, string e double. Okay? Então, neste caso, eu vou colocar var produtos é igual a from produto in lista produtos select, ou melhor, order by produto ponto key, ordenar pela chave, que é onde está contido o nome, e depois select produto. Vamos depois apresentar for each key value pair string double, que é o tipo de valores produto in produtos lista.items.add produto. E neste caso o produto ponto key
para termos apenas os produtos. Vamos então verificar o que é que acontece e, se tudo correr como é previsto, vamos executar e temos todos os produtos da nossa lista de produtos organizados por ordem alfabética. Se quiséssemos colocar por ordem descendente, descending, vamos executar e o resultado é a mesma listagem de produtos, mas a começar pela última letra do alfabeto, ou neste caso a letra mais longe no alfabeto, o S, até à letra A, ananás. Ora, nesta circunstância, vamos aqui traduzir isto para o lambda, ok? Uma expressão lambda. Então vamos colocar var produtos, vamos aqui colocar um comentário neste código todo, vai ser igual a quê? A, neste caso, lista produtos ponto order by, e agora vamos abrir aqui, e ponto key. Vamos verificar se, de facto, esta instrução nos traz aquilo que nós pretendemos. For each, ok, eu vou aproveitar o código, ok, temos aqui produto in produtos, product key, vamos aqui executar, e cá está, ananás, arroz, banana, laranja, maçã, e está organizado por ordem crescente. Se eu colocar aqui o descendente, neste caso eu vou ter que colocar aqui, em vez de order by, vou colocar order by descending, ok? E desta forma eu vou poder criar, através da expressão lambda, a mesma funcionalidade, mas no inverso, isto é, organizado por ordem decrescente. Portanto, reparem aqui que a função lambda é extremamente interessante porque vai diminuir substancialmente o código comparativamente com esta instrução link que foi aqui criada.